Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, dá uma dica rápida sobre amortecedor aqui. A gente está com um exemplo aqui usando um Civic, mas isso serve para todos os carros. Muita gente vê um líquido vazando aqui do amortecedor, um amortecedor todo melado, sente o carro instável em curvas, escuta barulho e acha que não é isso. Pessoal, o amortecedor ele tem uma validade, tá? O certo é o que? Uma quilometragem. Todo carro a partir de 80 mil quilômetros, o amortecedor já perde o seu efeito, né? Ele se torna um amortecedor vencido. Você já não tem um curso de suspensão correto, e acaba correndo risco aí em curvas, né, muito acentuadas. Você acaba não tendo o curso correto da suspensão. Então isso gera um risco para você, tá certo? E se você comprou um carro agora, não conseguiu analisar, pessoal, nós temos aqui na oficina formas de fazer essa análise para vocês e verificar se há necessidade ou não de substituição do seu amortecedor, tá certo? Então para você que tem esse tipo de interesse, seu carro está instável, está fazendo barulho, traga aqui na nossa oficina, pessoal. A gente vai fazer uma checagem para vocês e fazer essa análise se há necessidade ou não de substituição, tá certo? Então fica essa dica para vocês. Para quem gostou do vídeo, deixa o joinha. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.